Uma outra dica que nós vamos sugerir, que nós vamos dar aqui nesse vídeo para você, é para facilitar a sua dança. Porque muita gente, principalmente no início e tal, a gente tem dificuldade de efetuar a dança porque a gente não consegue decorar os passos ou não consegue decorar uma grande sequência de passos. Até alguns alunos têm assim, o mínimo de 2, 3 passinhos eles já têm dificuldade de decorar. Então nós temos um método que sempre costumamos colocar isso nas aulas, explicando para os alunos que você não precisa decorar passos, você só precisa saber, conhecer de 3 a 4, no máximo 5 movimentos células, movimentos básicos. O restante sai daquelas células. O que você precisa ter bem feito no seu corpo é o passo básico e essas 3 ou 4 células básicas de cada gênero musical que a gente dança. Então você tem que ter lá 3 ou 4 células básicas do bolero, 4 ou 5 células básicas do samba de gafieira, 2 ou 3 células básicas para o forró e assim por diante, além do passo básico de cada um deles. Tendo essas células básicas bem gravadas, bem incorporadas, você varia essas células básicas conforme a sua criatividade. E é daí que nasce a dança de salão, do improviso, a partir dessas células básicas. Claro que quanto mais tempo você tem de dança, quanto mais você vai evoluindo, a gente pode ter outras células básicas mais complexas. Mais complexas para você hoje, né? Porque daqui a 10 anos, se você começa na dança hoje, daqui a 10 anos, o que é complexo hoje vai ficar muito simples daqui a 10 anos. Então daqui a 10 anos, 5 anos, 3 anos, você vai ter um outro conjuntinho de células básicas, que no teu ponto vai ser o básico, você vai variar mais ainda. E aí a tua dança vai aumentando, o teu repertório vai aumentando, sem precisar decorar básico. Tá? Então a gente estabeleceu esse método, não vamos mais decorar básico, vamos ter as células básicas na mente, no corpo. Outra coisa, por exemplo, o bolero, tá? Uma dança romântica, uma dança bem diagonal, que é uma dança mais geralmente mais lenta, onde a gente pode ficar mais juntinho da dama, mais juntinho do cavaleiro. Tá? Assim o básico do bolero, a gente traz 1, 2, 3, 1, 2, 3. Uma célula básica aqui interessante seria a saída lateral do cavaleiro. Eu já estou em outro lugar, em outro movimento em relação ao corpo da dama. Mas eu fiz o quê? Movimento básico do passo básico. Eu saí ao lado dela. Vou fazer aqui de costas para você ter essa noção. Passo básico, joelho básico, saída lateral do cavaleiro, saiu, entrou. Mas eu não voltei para a frente da dama. Ela permitiu que eu ficasse do ladinho dela. Isso é uma variação básica do passo básico. Tá? Nós temos vários exemplos de células básicas. Por exemplo, forró. Forrozinho, vou fazer a abertura lateral. Então, passo básico, abertura lateral, abriu. Isso é uma célula básica também do forró. Variação da abertura. Se eu vario a abertura, eu acabo chegando em movimentos de troca de posição, ou comumente o pessoal chama de giro, mas não é giro, tá? A gente chama de giro para facilitar. Então, isso é uma variação da abertura do forró. Fazer de outro ângulo, passo básico, abertura básica. Abertura é esse passo aqui, ó, parece uma sanduíche, abre e corre. Parece, tá? Variação, variou. Chegou, eu falo isso porque senão vão achar que eu estou dando o nome do passo sanduíche. Não é isso não, é bom deixar claro, tá bom? Bom, isso aí é um pouco do método que a gente costuma trabalhar, sem decorar passos, tá? A gente, não, a gente vai aprender passos, claro, mas a tua mente vai aprender de forma mais fácil.